O programa a seguir é livre para todos os públicos. Inscrevam-se, galerinha. Hora certa. Agora são exatamente 10 e pouco. Ô Gustavo, você tá correndo por quê? Tô sem dinheiro pra beber, mas eu quero ficar top de qualquer jeito. Ai, ai. O Palmeiras não tem Mundi? Tá dando pra escutar lá de fora o meu pai e Elisa. Eu vou ver o que eles estão fazendo. Acontecimentos súbitos de origem natural, muitas vezes provocam, muitas vezes imprevisíveis. Vamos. Acontecimentos. Agora não presta mais. Acontecimentos. Agora não presta mais. Que fez essa participação ótima aqui na nossa entrevista. Para quem quiser, então, gosta de levar susto, quem quiser levar as crianças também para se divertir, o Sesc Campus fica na Avenida Alberto Torres, número 397, aqui no centro. As informações sobre a programação no número 2725-1209, código de área 22. Ana Antônio com vocês aí. Como é que continua o jornal desse jeito, Jesus? Olha só. Pessoal, vocês estão vendo esse monte de dinheiro aí? Eu vim ali na rua, né? De moto, correndo muito, atrasado para chegar no serviço. Aí eu, passando assim, vi esse negócio no chão. Dei uma freada, quase bati a moto. E voltei correndo, pulei no chão, dei um cangapé, um capoeira. Peguei um monte de dinheiro assim, falei, erra, pensei, eita porra, tô f*** na vida. Aí eu joguei, que eu peguei, joguei no bolso do blusão, da bolsa, mano, da camisa, e aí eu cheguei aqui no serviço agora, morrendo de alegria. Vou conferir o que é, velho.
Olha aí, ó. O cara é muito filha da p*** mesmo. Ó. Pensei que tava feito na vida. Eu já ia mandar o patrão aqui tomar no meio da beirada, velho. Uma situação. Nenhuma, velho. Nenhuma. Nenhuma, pai. Nenhuma presta. Ô, meu Deus. Cuidado pra não derrubar minha cadeira, viu? Liga no bagulho, tio. Ah, tá porra! Ei, da puta! Ei. E aí, ô Ratatouille? Fala aí, Ratatouille! Suave, meu parceiro. Tava esses pratos aí. E aí, Twitch? É o gank do Twitch. Tá porra! Eita, cuzão! Ei, o bagulho planou! Eita porra! Ai, meu coração! O vão aí que a gente vê aí no céu é quando a gente polui a terra. Aí a poluição terrestre, ela sobe em forma de ventinho. Aí a nuvem, ela capita. Entendeu? E vem também a poluição da galáxia, que é a poluição intergalactical. As duas, elas se chocam. No que ela se choca no céu, o céu tem o quê? Uma convulsão, entendeu? É essa convulsão que faz esse barulhão todo, esse trimidum todo aí que a gente escuta e chama de trovão, entendeu? E diz que quando o baque é muito forte, João, ó, pra você ver que negócio. Quando o baque é muito forte, as placas tectônicas, elas fazem o quê? Elas se desloem, entendeu? É por isso que tem muita estrela do mar, João. Sabe por que tem estrela do mar? Porque quando as placas tectônicas, elas se desloem, ela balanceia todo o firmamento. Aí as nuvens, elas não conseguem, as estrelas não conseguem ficar paradas. Entendeu? As estrelas fazem o quê? Elas caem. No que elas caem, elas não podem ficar. Chegou, toca a bola na direita pro Luiz Antônio. Vamos, Mengão! Chegou o robô. Pra cima! Pra cima! Vai, rápido! O Wellington ficou reclamando que a bola recolheu no pé. Vira! Torcida do Flamengo canta, o São Paulo também. Boa! Boa. Paulinho! Toca rápido! Aí parte pro campo de ataque Gonçalves. Boa! O lançamento foi. Vai, meu irmão! Vai proteger o Rodrigo Caio pra ganhar o tiro de meta. Globo, a gente sabe você. Rápido! Dois. Tá comendo? Belos nomes. Jogou a bola rápido, vamos, Mengão, vamos, Mengão. Bora rápido, Mengão. Fazer o gol. Né? O meu nome é Luzia, eu falo aqui do Barreiro, no estado de Goiás. Eu acho que esse lugar fica no Brasil, eu não sei direito não, mas eu acho que é no Brasil. E o Brasil que eu quero é um Brasil sem marido, porque ninguém aguenta mais lavar vazia, limpar casa, lavar roupa, passar, fazer comida, cuidar de menino e lavar vazia de novo. Aí depois você volta e tem mais vazia pra você lavar. E aí quando chega a noite, o marido só reclama, só reclama, só reclama e fala que você não fez nada e a gente não tem direito de ficar cansada, a gente não tem direito de ir pro boteco, a gente não tem direito de ir na pescaria porque só vai homem, mulher não pode ir porque só vai homem. Então, ele se acha no direito. Então, pelo um Brasil melhor, pelo um Brasil mais decente e mais feliz. Eu quero um Brasil sem marido. Esse é o Brasil que eu quero. E vai virar o pudim agora. Virou! Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver. E olha o que deu! Puta que o pariu! Que coisa linda, cara! Deve estar gostoso!
Você já tá velha. Você tem que aprender. Não entendo. Mas eu não entendo. Peraí, não se mexe não, se mexe não, que eu vou fazer. Se mexe, peraí, mas não se mexe não. E aí, menina? Não se amou. Opa, tira já! Fora, escrota! Em casa, diga a Roseane que se ela puder trazer a panela mais rápido, é impossível, ela traga, que diga a ela que a Mônica desistiu da sopa e agora a panela pra fazer galinha, que ela vai fazer grosso chefenof. E aí, que morou tua satané? Ah, não se culpa. Meu celular, porra. Mama. E de onde é? Tá satané? O Rafael, eu vou te enfiar a mão no cara, hein? Nani? Bora tá assassiné. Mare da dai, noru da i... Você é retardado, garoto. Dói, noru, Satan. Ai, Rafael, vai tomar no seu cu. Mare da i... Para, porra! Adorei, gente, como fizeram nessa rua. Cada buraco fizeram uma bandeira do Brasil. Olha que loucura. Achei massa. Olha aí. Tem alguém? Bota aí um tique aqui, meu irmão. Não é ruim nada. Não é. Sonho. É gostoso tomar banho. Ai, que bom. É bom tomar banho? É ruim. Olha o Salves, galera. Vamos lá, Lu Yaritiza e Valu José de Nova Olímpia, Mato Grosso. Alô, Vera Silva na cidade de Trofa, Portugal. Abraço, João Lisboa do Maranhão. Alô, Giovanni. Juazeiro do Norte, Ceará. Alô, ao casal Alex Isabela. Isabela Alex disse que te ama muito. Abraço, alô, Claudinei do Nascimento. Alô, Saron de Caruaru, Pernambuco. Alô, Elton da Várzea da... Alisson Cecília de Teresina, Piauí. Alô, Micaeli Souza. Alô, a família de Carlos Antônio em Goianésia, Goiás. E abraço, Guga, gente, tchau.